Boa tarde a todos. Então, vamos dar continuidade à disciplina Seminário José de Castro, nesse segundo semestre de 2016. O primeiro palestrante é o professor Carlos Conte. O professor Carlos, ele é formado em Medicina Veterinária na UF, tem mestrado em Ciência de Alimentos aqui na FRJ, doutorado em Medicina Veterinária e doutorado também em... que você fez? Higiene e Processamento Tecnológico. E também, peraí, eu imprimi. E Bioquímica e Biologia Molecular na Holanda também, né? E o professor Carlos, ele é cientista do nosso estado da FAPERJ e bolsista de produtividade do CNPq. E ele vai apresentar hoje sobre métodos de conservação aplicados a produtos caros. Então, agradecer a presença, né, ter aceito o convite. A professora Tatiana pediu para justificar a ausência, que ela está dando uma disciplina. Mas já agradecemos desde já a sua colaboração na disciplina. Bom, obrigado à professora Mariana e à professora Tatiana pelo convite. Na verdade, é um grande prazer estar aqui, né? Eu e a professora Mariana, nós fizemos o mestrado junto faz alguns meses atrás. E é sempre um prazer, assim, estar convivendo, participando, trocando ideias, né? Desde aquela gênese nossa de formação até esses momentos que a gente continua aí tentando estudar, tentando avançar nessa área da ciência que é tão interessante como a área de alimentos, né? Essa, na verdade, é o foco principal. Na verdade, na Holanda foi o sanduíche, né? Então, assim, não foi o doutorado, fiz um doutorado aqui e outro na Espanha, mas ali foi o sanduíche. Hoje, né, as professoras me convidaram para falar um pouco dos métodos de conservação aplicados a produtos cárneos. Eu, como sou formado em veterinária, eu tento me restringir, né, às matrizes de origem animal. Então, geralmente, a minha dedicação, né, em termos de pesquisa, em termos de tentar trazer algum conhecimento para a comunidade científica, é mais restrito aos produtos de origem animal, principalmente carne, pescado e também leite, né? Já é um grande desafio científico para conseguir ter conhecimento, né, e tentar avançar um pouco no conhecimento dessas matrizes, para mim já é um grande desafio. Lógico que a gente tem parcerias também com outras matrizes, né, mas aí são alguns pesquisadores que acreditam que de alguma forma a gente possa colaborar. Então hoje, dentro dessa área de carnes, né, de produtos carnes, as professoras me convidaram para falar dos métodos de conservação. Na verdade, os métodos de conservação eu comecei a trabalhar ainda como PIBIC, né, na Universidade Federal Fluminense, onde atualmente eu sou professor, e na verdade já tem alguns meses que eu venho participando, então, né, desde o PIBIC, e tentando estudar com diferentes metodologias. Bom, para falar um pouco das metodologias, em vez de começar, eu vou começar a falar da radiação ultravioleta. Na verdade, assim, como pesquisador, né, aqueles que me conhecem mais de próximo, sabem que geralmente eu não faço nada pela via normal, né? Então aqui não vai ser diferente. Então eu vou começar da última tecnologia que a gente está estudando no laboratório, porque para mim é mais interessante, porque na verdade eu sei menos sobre ela. Então, como a gente tem menos conhecimento sobre ela, ela atualmente é aquela que, claro, como é a última, é que mais nos agrada, né? É igual namorado, sempre o último que mais nos agrada, né? Graças a Deus. Então, a gente vai começar a falar da radiação ultravioleta. Mas, obviamente, eu vou falar das outras também, que a gente já vem falando, né, e trabalhando há mais tempo. Bom, por que trabalhar com radiação ultravioleta? Quem trabalha com microbiologia já deve trabalhar com luz ultravioleta faz algum tempo. Não sei se algum dos senhores aqui presentes trabalham com microbiologia. E, geralmente, é utilizada a radiação ultravioleta, né, para esterilização de superfícies, né? Então, antes mesmo de trabalhar com microbiologia, deixa lá a lâmpada 30 minutos, marca quantas horas, porque vai diminuir a atividade dela, aquela coisa toda. E nós pensamos o seguinte, a gente já vinha trabalhando com outros métodos de conservação e falamos, por que não utilizar ultravioleta em produtos, né, em alimentos? A primeira, claro, vertente que trabalha com métodos de conservação, principalmente aplicada à microbiologia, depois a gente vai falar um pouco de microbiologia preditiva, mas de microbiologia em geral, a primeira coisa que se fala é o seguinte, tudo bem, é excelente, só que é para superfície.
Né? Então todo mundo já fala assim, não, isso é para a superfície, Carlos, não vai ter alto poder de penetração pelo aquele comprimento de onda que a gente estudou no segundo grau em física, né? Que a gente não gostava, nem sabia porque estava estudando, nem eu. E aí depois eu comecei a descobrir por que os professores estavam falando. Então é uma tecnologia não térmica, geralmente que é buscado hoje, principalmente, né? Que é nutricionista, né? Não sou nutricionista, mas pela perda do valor nutricional do produto. Então geralmente a gente está tentando utilizar métodos de conservação não térmicos, né? E lógico, sempre a ideia é inativação de micro-organismos. E aí, por ser só em superfície dos alimentos, eu diria assim, que é uma limitação dessa técnica. Ok? Então, essa é uma limitação dessa técnica. Só que, como eu falei anteriormente, eu trabalho com produto de origem animal. Principalmente carne e pescado. E, geralmente, a contaminação da carne é onde? Superficial, como a colega falou. Então, se a contaminação é superficial, a gente não precisa de um alto poder de penetração. Então a gente falou, pô, eu acho que isso aí começa a ser interessante. Bom, depois vocês vão conhecer os senhores que começaram assim, a acreditar na ideia e desenvolveram esse equipamento foi construído por nós dentro do laboratório, foi o professor César Lázaro e o doutor Costa Lima. O professor César Lázaro é da Universidade do Peru e o Bruno Costa Lima era pós-doc do laboratório e agora está na Universidade de Kentucky, nos Estados Unidos, como pesquisador lá. Então, fomos até a um lugar bastante científico, que foi o Ferro Velho, e aí nós então coletamos aí o material para começar a pensar no desenho. Né? Aí depende do gênero. Se for o gênero feminino, olha para o equipamento e acha que é um local de bronzeamento, né? Aquele, como é que se fala? Câmera de bronzeamento, pode se falar? Assim? Isso, porque aí fecha, né? Entra aqui e fecha. E para o gênero masculino, geralmente olha e pensa numa churrasqueira. Depois vocês vão ver o desenho assim dele fechado. Né? E qual é a ideia? A ideia aqui foi fazer como se fosse uma esteira de alimento. Por quê? Uma das nossas grandes desafios das metodologias que a gente utilizava anteriormente, como a atmosfera modificada, né? Há alguns meses atrás a gente já vem trabalhando, a irradiação, era mudar o fluxo normal de uma indústria. Então, para a indústria, é muito difícil você mudar o fluxo dela. Então, aqui a gente pensou o seguinte, vamos pensar como se fosse uma esteira, né? Então, nós colocamos aqui, cientificamente, barbante, né? E vamos pensar como se fosse a esteira passando, o produto já embalado, é outro ponto extremamente importante, já embalado. Aí, Carlos, mas tem baixo poder de penetração à luz. Claro, nós tivemos que testar várias embalagens para ver aquela embalagem então, que a gente podia utilizar. Né? Então, tem um artigo que a gente vai mostrar depois que a gente faz esse tipo de teste. Isso aqui é um equipamento, um radiômetro, para ver realmente qual é a dose que a gente está aplicando, a intensidade versus tempo. Né? E a gente pensou, então está passando aqui como se fosse na esteira, lâmpada por baixo e aqui lâmpada por cima. A tampa também tem lâmpada, por isso que né, aparece uma churrasqueira ou né, uma câmara de bronzeamento. E aqui vai o produto. Outra ideia também, para carne se utiliza muito pendurada na indústria. Então também a gente pode colocar como se fosse um túnel, né, que existe já no fluxograma de... a gente fala fluxograma de abate né, na veterinária, mas fluxograma de produção, podemos dizer assim, né, a carcaça geralmente ela fica pendurada, isso para evitar contato né, com superfície e aumentar a contaminação. Então também pode se fazer por um túnel e várias lâmpadas em torno. Então mais ou menos esse era o equipamento que nós fizemos. Bom, princípio da radiação ultravioleta, praticamente, eu acho que quase todos aqui sabem, atua no DNA e vai levar então uma mudança, ou melhor, um bloqueio, estou tomando uma surra aqui, né? Um bloqueio do DNA. E aí, parada da multiplicação celular e morte do micro-organismo, essa é a atuação. Isso porque é importante as diferentes atuações dos métodos de conservação. Porque vocês vão verificar que cada um atua num momento. Quando a gente falar de microbiologia preditiva e das fases de crescimento dos micro-organismos, vocês vão ver que os métodos de conservação, ou eles atuam diminuindo a carga inicial, ok? Onde aumenta a fase de latência, ou no ângulo alfa, que é a multiplicação logarítmica do micro-organismo. Okay? Então, geralmente, a gente divide nessas duas situações. Acho que até o final acerta, hein? Vamos lá. Aí, vantagens. A primeira vantagem que nós gostaríamos de, com essa nova metodologia, já que nós vínhamos estudando com outras metodologias de conservação. A primeira eu falei e comentei para os senhores. Era não alterar o fluxo da indústria. Todo problema, a atmosfera modificada, a Sendas né, instalou né, na indústria dela, convidou a gente foi lá e tal.
instalou a atmosfera modificada. Qual era o grande ponto? Mudança do fluxo. Né? E radiação, como radiação gama, super complicado, principalmente pelo lixo tóxico que tem do Césio-137 ou do Cobalto-60. Então, na verdade, o que a gente queria era justamente algo simples. Primeiro, não muda o fluxo, seguro que seja simples. Mais ou menos quanto a gente gastou naquele equipamento? Mais ou menos aí R$2.000, R$2.500, isso é super barato para um equipamento, para uma indústria, isso não é nada. Lógico que era um protótipo, vamos dizer assim, né? Um piloto. Lógico que um equipamento maior, que atendesse a indústria, também teria um custo maior. Segundo, processo é efetivamente barato, como eu comentei, não gera resíduos químicos. Então tem muito green, né? Assim, agora as técnicas verdes, métodos verdes, então atendia também essa demanda. A aplicação em produtos já embalados. Essa é outra demanda muito grande. Por quê? Se nós aplicarmos um método de conservação e depois nós embalarmos o alimento, o que pode ter? Um de cada vez, hein? O que pode ter? Vai lá, tá certo. Contaminação cruzada, né? Então, se você tiver um processo onde, em vez de você aplicar um método de conservação e depois embalar, você já puder embalar e depois submeter o método de conservação, é muito mais interessante, ok? Eu tô indo para lá, eu acho que não me pegam lá, né? E não alterar o fluxo da indústria, que foi a primeira coisa que eu falei, que na verdade foi o principal motivador para a gente buscar esse método de conservação, ok? Bom, aí outro método de conservação aqui, como eu comentei para vocês, foi onde praticamente eu iniciei, né? O professor Sérgio Mano, ele trabalha com atmosfera modificada alguns meses ou anos, para ele não ficar muito triste, então vamos falar assim, né? Com atmosfera modificada. E a gente iniciou ainda no PIBIC, né? A utilizar atmosfera modificada. Quem já ouviu falar de atmosfera modificada? Isso. E o VC, que eu tinha comentado anteriormente, para alimentos? Ah, é? UVC para alimentos. Não? É porque é mais nova, tá vendo? Por isso que a gente começa por ela. Atmosfera modificada já, né? E a professora Mariana, tá vendo? Então, como a professora Mariana comentou para vocês, quais são os principais gases utilizados em atmosfera modificada? E aí eu vou só pedir para vocês irem um pouco assim, produto carne, né, que é o ponto de hoje, porque senão se a gente falar de atmosfera modificada e vegetal já é outra realidade. Mas vamos dizer assim, em produtos de origem animal, principalmente carne, né? Quais são os gases que são utilizados, né? Vocês lembram? Não? O que consiste a atmosfera modificada? Vamos lá, para ser bem didático. Retirou, né, o ar atmosférico no interior, né? Quais são os principais gases do ar atmosférico? Isso a gente estudou na biologia, eu acho que mais ou menos na quinta série. Nem sei se existe mais quinta série, né? Já mudou tanto. Alguém lembra? Oxigênio, graças a Deus, senão a gente morre, né? Qual é a concentração do oxigênio, mais ou menos? Não precisa ser com vírgula, centesimal, nada científico não, pode ser em geral mesmo. Hã? Lembra? Alguém? Não? Ninguém lembra não? Mais ou menos 18, 20% de oxigênio. O outro gás, o gás majoritário na nossa atmosfera. Qual é? Alguém? Pô, lembra aquelas arvorezinhas, a professora ficava desenhando com a gente e tal. Já esqueceram tudo, né? É? 78%, mais ou menos. E o CO2? 0, alguma coisa. Só somar os dois, né? O restante é quase CO2. Tem outros gases também, mas muito minoritários, ok? E na atmosfera modificada, o que a gente utiliza? E oxigênio. CO2. E nitrogênio. São os mesmos gases da atmosfera? São. Só que a gente usa concentrações diferentes, exatamente. Bom, entre esses gases, né, a gente vai comentar um pouco, como a gente usa concentrações diferentes, o que, que a gente precisa para que não ocorra mudança nessa concentração dos gases quando a gente embala um alimento? Que essas embalagens sejam embalagens barreiras, ok? A gente fala barreira, mas tem um nível de transferência de oxigênio e nitrogênio, né? E CO2 nessas embalagens, ok? Isso aqui é pequeno, então durante a conservação a gente não tem uma modificação tão grande. Esse aqui, ó, sou eu. A embalagem de atmosfera modificada da minha época de PIBIC continua funcionando lá no laboratório, né? E aqui é a embalagem. Está vendo como é que a gente modifica? Ah, outra coisa que é importante, que eu não vou comentar mais para frente, eu acho que é relevante falar agora, é a relação massa do alimento e volume de gás, ok? Isso é extremamente importante porque vai influenciar na conservação do produto.
Então, uma embaladora. Bom, por que utilizar, então? Permite transportes a mercados distantes, incrementa o valor comercial do produto, reduz perdas econômicas, preserva a qualidade do alimento e aumenta a validade comercial. Na verdade, o aumento da validade comercial está relacionado com novos nichos de mercado. Esse é o grande boom que tem, né, com a aplicação da atmosfera modificada, muito mais do que a inativação de micro-organismos patogênicos, que a gente vai comentar depois, que é uma outra realidade no método de conservação, que na verdade não é aumento da validade comercial, e sim diminuição da carga de patógeno ou risco à saúde, né? Então é mais na safety, assim, vamos dizer assim. A escolha da mistura gasosa usada é influenciada pela microbiota capaz de crescer no produto e a sensibilidade do alimento ao oxigênio e CO2 e pela estabilidade do pigmento. Bom, se são três gases, ok, e são similares ao ar atmosférico, cada um deles deve ter uma função diferente, concordam comigo? E vocês lembram quando a professora Mariana falou para vocês quais são as funções de cada um desses gases? Vamos começar por qual? Qual que vocês preferem? Um de cada vez, porque quando todo mundo fala assim, eu não consigo entender. Qual que vocês preferem dos três? Ninguém? Vamos começar pelo melhor, CO2. Vamos começar pelo CO2? Para que serve o CO2 na mistura de gases na atmosfera modificada? Ninguém? O CO2 é o gás que tem o efeito bacteriostático ou bactericida, dependendo da concentração dele. Ok? Vocês vão ver que em vários experimentos, quando eu passar para a parte dos artigos, a gente vai trabalhando com diferentes concentrações de CO2. Então, ele é o gás que tem efeito bacteriostático ou bactericida. Bom, por que ele tem esse efeito? Primeiro, ele vira ácido carboxílico dentro da onde? Da ácido carbônico, desculpa. Dentro da onde? Da embalagem, diminui pH. Diminuição do pH é uma forma de conservação do produto? É. E segundo, o que ele faz? Muda a permeabilidade da membrana do micro-organismo, ok? Então ele atua nessas duas formas, tendo efeito bacteriostático ou bactericida, dependendo da concentração. O segundo gás, qual que vocês querem que eu fale? O2 ou nitrogênio? Oxigênio. Bom, o oxigênio é um gás interessante, por quê? Se nós colocarmos ele em grande quantidade, ele vai promover oxidação. Então a gente tem que ver dentro da matriz se nós temos, primeiro, uma quantidade de lipídio grande, e segundo, se esse lipídio, no perfil dele, é formado de ácidos graxos poliinsaturados. Por quê? A gente vai jogar um oxigênio e vai aumentar então o ranço oxidativo, né? E aí seria um problema para a gente. Tá? Por que então ele é usado, já que ele tem essa, vamos dizer assim, contraindicação? Em produto carne, existe uma coisa que é muito importante, que é a cor da carne. Né? Então, quem compra carne maturada, né, aquela carne a vácuo, deve olhar e falar, caramba, a carne é preta, como é que vai ficar? E quando a gente abre a carne, o que acontece? Ela fica vermelhinha. A mesma coisa acontece com a carne moída. Assim que a gente moe, ela também fica vermelhinha. Isso é a presença do oxigênio, que em contato com a mioglobina, que é a proteína responsável pela cor, forma a oximioglobina. Então é extremamente importante a gente manter uma concentração de oxigênio em produtos cárneos, porque se nós tirarmos o oxigênio completamente, a gente vai acabar tendo a formação da metabioglobina, que é um outro formato redox dessa proteína, ok? Então, o oxigênio, praticamente produtos cárneos, a gente utiliza com esse efeito tecnológico. Aí eu pergunto para os senhores, e se for peixe, é preciso então oxigênio? Tá, se for frango, precisa? Caramba, todo mundo assim, falando, querendo falar, desesperado. Calma, gente. Bom, depende. Primeiro, se for peixe, vocês podem falar assim, é um atum? Se for um atum, precisa ou não? Que cor é a cor da carne do atum? Escura. Pô, escura. Escura, vermelha, né? Vermelha, não é branca. Aqui a gente fala carne branca, fala vermelha. Aqui fala escura e branca? Não, é carne vermelha mesmo? Vermelha e branca, tá. Então a carne é vermelha, tá? Então aí precisa, nesse caso, do oxigênio, da concentração de oxigênio. Agora, por exemplo, se for uma tilápia, precisa? Não, porque é uma carne branca, ok? Então depende da matriz que a gente vai fazer essa composição de gases. Só para vocês terem mais uma ideia, tá? E o último, nitrogênio. Para que serve o nitrogênio?
O nitrogênio, na atmosfera modificada, ele é considerado como um gás quimicamente inerte. O que isso quer dizer? Ele, na verdade, não vai promover, né, um processo, não vai acelerar um processo químico de reação química. Quer ver um exemplo clássico da utilização de nitrogênio em atmosfera modificada? Eu vou sair de produto de origem animal, isso é arriscado pra caramba, mas eu vou tentar, hein, professora. Batata Ruffles. Lembra da batata? Ela não vem assim cheinha? Por que ela vem cheinha? Hã? Pode falar. Eu acho que foi isso mesmo que você falou. É a coisa mais simples, assim, se eu perguntar à minha filha de 2 anos, ela vai falar, pra não? Pra não quebrar, né? Pra ter aquele formato, manter aquele formato dela, exatamente. O que que podiam fazer? Pega, faz a embalagem gordinha com ar atmosférico. O que que ia acontecer? O oxigênio ia estar ali dentro. O que ia acontecer? Bom, amolecer até pode ser que dependa da umidade, mas o principal ali, se tivesse o oxigênio, ia ser o ranço oxidativo, ok? Então o que que se faz? Retira tudo e coloca 100% de nitrogênio, ok? Ali, na verdade, eles não estão preocupados com o efeito bactericida ou bacteristático. É só realmente do ranço oxidativo, ok? Então 100% de nitrogênio. Esse é um exemplo. Bom, então tem os três gases que era para ter entrado antes. Bom, mais um método de conservação, a irradiação. A irradiação, ela geralmente ela é feita com Césio-137 ou cobalto-60. Né? A irradiação do alimento é definido o processo físico de tratamento. Foi muito utilizada, ainda é muito utilizada, principalmente em quais alimentos que a irradiação ainda é utilizada? Essa vocês devem lembrar. Que não é produto de origem animal, é vegetal. Aonde que ainda é bastante utilizado? Deixa eu lá. E cebola, batata, antigamente, né? Assim, a batata e a cebola, ela ficava na geladeira e ela brotava. Hoje em dia, ela não brota mais, né? E é um processo de radiação. Outros também que são bastante utilizados, são, que eu achei até que vocês iam comentar mais, são os condimentos, que vocês chamam, é condimento, né? Aquelas especiarias, as especiarias, exatamente, também sofre processo de radiação. E o alimento, depois de radiado, ele continua radioativo? Continua? Não. Ok? Não. Não continua radioativo. Não fica radioativo. Ok? Isso é um grande erro. Então, vantagem. Permite que o alimento seja tratado em sua embalagem final. Reduz ou elimina conservantes químicos. A gente uniforme todo o volume do alimento. Esse é o grande ponto da irradiação gama. Lembra que quando a gente estudou aqueles comprimentos de onda lá na física, no segundo grau, aí tinha um comprimento de ondas diferentes e tinha poder de penetração diferente? Então, como é a irradiação gama, o poder de penetração dela é muito grande. Então, diferente da UVC, que qual era a limitação dela? Era apenas superficial. No caso da irradiação, não. Ele tem um alto poder de penetração, então pega em todo o volume do alimento. Ok? Esse é um ponto positivo. E, obviamente, como todos eles, né, aumenta a validade comercial. É o grande fator aí de vantagem. No entanto, o que acontece com a radiação? Tem uma formação muito grande de radicais livres. Né? Radical livre é complicado, né? É igual solteiro, né? Radical livre fica lá, tudo agitadão. Né? Então tem que parear ele para ficar calminho. Né? Então é igual, né, as pessoas, é a mesma coisa. E aí, o que acontece? Entre esses radicais livres, esses compostos que são formados a partir de radicais livres, e ele atua principalmente em ácidos graxos polissaturados. Tá? Tem o dois ciclo butanona, aqui não está faltando dois ali, mas é o ciclo butanona. Produzir alimentos principalmente ricos em gordura, com, obviamente, no seu perfil, ácidos graxos polissaturados. Tá? E quando utilizados, doses excessivas. Okay? Bom, qual é a dose máxima ou mínima que pode ser utilizada de radiação? Vocês lembram? Tem uma dose máxima, né? Com certeza. Isso tinha no Brasil antigamente. Hoje em dia não tem. A nível internacional nunca teve. Por quê? Se considera como a dose mínima, né, aquela que seja suficiente para alcançar a finalidade pretendida, e a dose máxima seja inferior àquela
que comprometa as propriedades funcionais ou os atributos sensoriais do alimento. Então, na verdade, foi retirado essa questão da dose máxima e dose mínima, que antigamente era de 10 kilograys, tá, aqui no Brasil. Por quê? Porque dependendo do alimento, principalmente a atividade de água desse alimento, você pode aumentar a dose sem ter problemas. Em contrapartida, alimentos que têm uma atividade de água muito alta, como peixe, você com 3, 4 e com ácidos gástricos polissaturados lá em cima, você com 3, 4, 5 kilograys, você já começa a ter a formação desses compostos. Então você tentar setar isso a 10 kilograys e falar que todos os alimentos é igual, não é nada científico, ok? Então teve uma mudança em termos de legislação. E o alimento não se torna radioativo, ok? Pelo amor de Deus, quem trabalha com alimentos não pode falar que o alimento fica radioativo. Agora vamos à parte que eu mais gosto, né? A professora Mariana conhece já há um tempo. Bom, eu vou falar agora um pouco dos trabalhos que a gente faz lá. E aí, aqui tem duas situações que eu sempre gosto de comentar. Uma é de vocês observar a questão realmente técnica dos métodos de conservação, como é que aplica e tudo. Outra é de uma questão de linha científica, que eu vou começando a contar aqui para vocês, que eu acho que legal a historinha que vocês estão já começaram a fazer da vida de vocês, ok? Então vocês vão perceber essa historinha assim mais ou menos que eu vou contar e que certamente quem fez PIBIC já começou no PIBIC, queira ou não, mudei completamente de área, você vai lembrar de alguma coisa do PIBIC, pode ter certeza em algum momento da sua carreira você vai lembrar. Eu fiz no mestrado, mudei totalmente doutorado, vai lembrar. Nem que seja o espectro fotômetro que tu usou lá, tu vai lembrar. Então eu vou contar mais ou menos a historinha e mais ou menos qual foi o caminho que a gente foi seguindo. Novamente, a gente vai começar pela UVC, porque é a namorada mais nova, né? Então, a gente vai começar por ela. Bom, a Fernanda Botina é uma aluna de PIBIC lá do laboratório, e ela entrou lá, a gente, vamos trabalhar com UVC, ok? E o Carlos falou assim, vamos trabalhar com peixe, tambacu, alguém conhece tambacu? É um peixe nativo do Brasil, né? Isso por quê? Porque a gente já tinha trabalhado com todos os peixes, tilápia, truta, tudo que vocês possam imaginar. Né? A Marina deve lembrar lá, que quando ela passa lá, ver a quantidade de peixe lá. Falei, e peixe nativo? Ninguém trabalha com peixe nativo. Então nós resolvemos trabalhar com peixe nativo e ela, ok, deu ok, concordou, excelente. E aí, nesse sentido, a gente tentou trabalhar. Tá bem ruim, né, a imagem, agora que eu acabei de ver. Bom, eu vou contando para vocês, vocês acreditam, tá? Aqui foram mesófilos, aqui foram psicotrófilos e aqui foram enterobactérias. Não sei se os senhores lembram lá da formação de vocês, um crescimento normal bacteriano tem uma primeira etapa, que é a fase de latência, depois a fase logarítmica, a fase estacionária. Mais ou menos o que a gente tem aqui é um comportamento de crescimento bacteriano, ok? De diferentes grupos bacterianos, então mesófilos, psicotrófilos e enterobactérias, e em diferentes tratamentos. Quais foram os tratamentos que nós fizemos? Vácuo, né, só três tratamentos. Como era PIBIC, três tratamentos está bom, né, professora? Depois a gente bota 16, 25, mas por enquanto três estava legal. Aí a gente colocou vácuo, UVC com baixa dose e UVC com alta dose. Ou seja, para a gente também ver o efeito da dose do UVC nessa matriz. Ok? Então, mais ou menos isso que a gente fez, diferentes comportamentos, aqui a gente pode ver, fase latência, logaritmo estacionária, nesses diferentes grupos bacterianos. Ok? Aqui embaixo estão os dias, tá? E aqui estão em log de UFC, que é a contagem bacteriana. Tá? Então, nós fizemos, óbvio, né? Aí fica aquela, deu diferença significativa e tudo. Aí tem um amigo meu, né? Professor Tiago Álvares, professora Mariana conhece, que ele trouxe um negócio pra gente chamado área sobre a curva, que todo nutricionista conhece, mas veterinário não conhecia até então. Aí ele falou assim, vamos fazer uma área sobre a curva para ver se a gente consegue uma diferença significativa, já que para a aluna não ficar triste, já no PIB que ela desistiu da ciência, ela vê alguma diferença estatística, né? Porque, né, ele me explicou muito bem, aqui a gente vê cada ponto, tá vendo? Aqui é cada ponto. E na área sobre a curva a gente vê o conjunto. Então, de repente, entre os pontos não tem diferença significativa, mas no conjunto sim. E o que aconteceu na área sobre a curva? Não deu diferença significativa. Muito triste. Mas aí nós continuamos. E aí verificamos, aqui, se vocês... Caramba, não dá para ler, né? Impressionante. Vamos ver, espero que nos demais sim. Aqui a gente está falando de pH. Aqui é de base de voláteis totais. Todo mundo sabe que, se vocês não entenderem quais são os indicadores, são análises físico-químicas, vocês podem perguntar, tá legal? Então, base de voláteis totais, que é um outro método muito utilizado, T-bars, que é para ranço oxidativo, que eu acho que vocês usam, e amônia, tá? Amônia para espectrofotometria. Bom, a amônia e o BVT é para quê? É para ver degradação de
Qual fração? Lipídica. Da fração? Proteica. Ok? E o T-Bars é para ver alterações na porção lipídica, no ranço oxidativo. Ok? Então nós também não observamos diferença. Aí tudo bem, a gente foi, ah, pô, então não vai servir para nada, não. Vamos finalizar, vamos mostrar que não teve diferença, apesar do tratamento. E qual foi a discussão que nós fizemos? A intensidade e o tempo. Vocês vão ver, aqui está escrito, né, que a exposição foi de 30 segundos, tá? A exposição. Por que foi 30 segundos? Não sei se vocês lembram logo lá no início, a primeira coisa que eu falei para vocês, que o que motivou a gente utilizar essa metodologia foi não alterar o fluxo da indústria. 30 segundos para uma indústria é mais ou menos uma década para a nossa vida, entendeu? Então, assim, se você implementar alguma coisa dentro da indústria, falar que demora um minuto, os caras ficam te olhando, um minuto, tudo isso? Né? Porque os caras querem fazer tudo em segundos. Então, a gente pensou, ah, provavelmente, então, aí a dose que a gente implementou, vamos continuar trabalhando e não vamos ficar tristes com isso. Bom, aí vem o Dr. César, que era o que eu tinha comentado, que foi ele fez doutorado e pós-doc aqui com a gente, é professor lá do Peru. E ele que montou. Então, como eu falei para vocês, esse é o equipamento que ele montou e também ele desenhou, né, como é que ficou. Então, por isso que eu falei que parece uma chaleira para a gente e para o gênero feminino parece uma câmara de bronzeamento, né? E nada mais é do que lâmpadas, está vendo, de UVC. E aqui é como se fosse esteira, está vendo? Ó? Assim fica bonitão, né? Ainda parece que é barbante, né? Fica, né? Nem que isso aqui foi feito com ferro velho. Então, mais ou menos essa foi a ideia, e as lâmpadas. E aí, ele falou assim, já sei o que nós vamos fazer, Carlos. Nós vamos utilizar doses diferentes para avaliar. Ok? Aqui já dá para enxergar um pouquinho melhor. Então, ele utilizou T1, T2 e T3 com doses diferentes, a dose que ela utilizou e doses maiores. Ok? E o tempo também de exposição, ó, foram de 90 segundos. Claro que 90 segundos já passa a ser uma coisa, né? Alguém já trabalhou aqui em indústria, não? Ninguém trabalhou, não? 90 segundos é muito para uma indústria, ok? Mas vamos tentar ver se a gente, então, consegue um efeito da lâmpada UVC. Ok. Qual vai ser o foco dele? Esse tipo foi da PulseScience, né? E qual foi o foco dele? Ah, UVC para aminas biogênicas. O que são aminas biogênicas? Todo mundo sabe? Não? Aminas biogênicas é nada mais nada menos do que um composto descarboxilado de aminoácido. Como a gente trabalha com produtos ricos em... Qual macronutriente que é rico, produto de origem animal? Fala a primeira. Proteína. A gente vai ter aminoácido livre em grande concentração. E o aminoácido livre vai ser descarboxilado. Lembra dos dois grupamentos funcionais do aminoácido? Grupamento. Amina e grupamento? Carboxílico. Tirou o carboxílico, quem ficou? Amino. Aminas biogênicas, por isso. Né? E quem faz isso? Micro-organismo deteriorante, que tem a capacidade de sintetizar a enzima descarboxilase. Para cada um aminoácido é diferente. Ok? Então ele mais ou menos viu isso. E aqui o que ele quis fazer? Ele viu a vida útil, né, a validade comercial que a gente chama, né, e viu as fases. Então ele aplicou a microbiologia preditiva. O que é microbiologia preditiva? Alguém já trabalhou com microbiologia preditiva? Não? Não? Microbiologia preditiva, assim, em linhas gerais, é você conseguir definir em um alimento, né, ou em qualquer outro, é que eu trabalho com alimento, mas em qualquer outro fluido biológico, ou qualquer outra matriz que seja, o comportamento de um micro-organismo em determinada condição. Nada mais, nada menos que isso. Por que preditiva? Porque não tem como a gente pegar de um em um segundo. Então a gente pega pontos, né, que a gente fala, pelo menos 8. O ideal são 12 pontos, o Barani, né, lá da universidade, lá de Norwich, ele comenta muito isso, né, lá na Inglaterra, que pelo menos são 8 pontos como mínimo, o ideal são 12, a gente geralmente tenta pegar 15 pontos para fazer um modelo matemático bem certinho. E aí, com esses pontos, a gente liga e define, então, o comportamento e aí as fases de crescimento, latência, estacionária e aqui a fase logarítmica dos micro-organismos. Ok? Aqui trabalhamos com dois grupos, mesófis e enterobactérias. E, obviamente, a gente teve um aumento na última aqui, mas muito pouco ainda, de 6 para 7 dias. De 6 para 7 dias não é um aumento tão grande, principalmente pela matriz que é uma carne de frango. Então não é um produto assim que tenha, né, assim, uma deteriora tão rápido. Bom, aí dando continuidade,
O Hugo, que era um aluno de mestrado, ele queria trabalhar com carne de bullfrog. Sabe o que é isso? Se não souber, tira o bull. Aí fica frog. Aí já deve lembrar. Sapo. Carne de sapo. Próximo do sapo é a rã. Então é carne de rã, tá? Aí o que nós fizemos? A gente trabalhou com o VC na carne de rã. E aí a gente queria ver a parte safety. Ou seja, em vez de pensar na validade comercial, ver se a UVC, já que a gente estava tendo muito pouco sucesso com a validade comercial no aumento dela, a gente pensou assim, vamos ver se ela atua frente aos micro-organismos patogênicos. Pelo menos uma saída, né? A gente não fez o equipamento à toa. Aí a gente foi e testou com Staphylococcus aureus. E o Staphylococcus, geralmente, ele contamina em que momento? Na criação do animal? Na manipulação, excelente. Então, como é na manipulação, nós pensamos assim, ah, vamos então trabalhar com uma carne, né, de rã desfiada. Porque aí você tem muita manipulação. E pré-cozida, que aí entra naquele red to eat. Vocês vão ver que também a gente começou a pegar modinha do red to eat, né? Para ver se a gente conseguia evoluir um pouco esse mercado no Rio de Janeiro, no Brasil. Porque se a gente for para os Estados Unidos e Europa, isso lá fora já está bem evoluído. Mas aqui a gente ainda está engatinhando. Aí, ok, vamos tentar fazer. E aí, como ele era de mestrado, né? Aí já dá para botar um pouco mais de tratamento. Aí nós colocamos 9 tratamentos. Só que é diferente dos outros métodos. O que a gente fez nos outros métodos? Não sei se vocês lembram. A gente fez a microbiologia preditiva. Fomos avaliando o comportamento ao longo do tempo. Aqui não, aqui é pontual. É aplicou e vê a diferença. Ok? E aí começamos a testar várias possibilidades. Então a gente tem 60 segundos, vários tempos de exposição. 60, 100, 140 e diferentes doses. Ok? E aí fomos fazendo os tratamentos nessas combinações. É tipo otimização de processo mesmo. Tá? E nós, lógico, contaminamos, né, a carne com 10 a 8 UFC e fomos vendo os resultados. Né. Qual foi a nossa grande surpresa? Primeiro, a UVC teve efeito de redução do Staphylococcus aureus? Teve. A gente, opa, serviu para alguma coisa o equipamento, né, que nós fizemos. Teve. Teve uma redução de quê? Quase, bom, em alguns casos, né, nos maiores, de 3 logs, tá? E nas doses menores e tempos menores, de 2 logs, quase 3. 3 logs para um micro-organismo patogênico é algo que a gente já considera significativo. Okay? Isso é muito relativo, mas a gente já considera significativo, principalmente na safety. Eu vou acelerar o processo, né? E aí, o que acontece? A gente pensou, e entre esses para optimização, e entre essas condições, será que vai ter variação? Não teve variação. Muito bem, então qual é a conclusão que a gente pode tirar desse trabalho? Tem efeito a UVC para patógeno? Tem. Patógeno não, para estáfilo, especificamente aureus, tem, que é um dos patógenos aí possível. Segundo, essas diferentes condições não promoveram diferença. Não sei se vocês estão vendo aqui, é Azinho, B, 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 tudo B. Entendeu? Então não teve diferença significativa as condições que nós colocamos. Então, primeiro, antes a gente não tinha efeito, mas a gente estava vendo validade comercial, que era micro-organismo deteriorante, aumenta a validade comercial. Agora nós tivemos, nessas condições, a gente não teve diferença para a ação frente ao micro-organismo. Ok? Bom, essa foi o que eu comentei da UVC. Agora com relação à atmosfera modificada. A Júlia, ela fez mestrado e doutorado lá no laboratório e ela trabalhou com efeitos microbiológicos e físico-químicos em camarão, não sei se vocês conhecem, né? Camarão é em atmosfera modificada. Qual é o grande ponto do camarão? Assim, qual é o grande apelo, vamos dizer assim, de aplicar um método de conservação em camarão? O camarão é uma matriz que demora muito, a validade comercial dele é bastante extensa ou é curta? Hã? Curta, extremamente curta. E isso na ciência é algo que é muito bem-vindo, né, assim, para a gente. A gente utilizar processos mais curtos para acelerar algo que a gente está querendo ver mais a longo prazo. Então a gente escolheu justamente, na verdade foi ela que escolheu, justamente essa matriz por conta dessa característica da validade comercial ser curta. Okay? Como esse trabalho é de mestrado, aqui foi mais simples ainda, olha só. 2 tratamentos, ainda falam que a gente é ruim, tá vendo, professora? 2 tratamentozinhos, onde ela utilizou. Qual foi a concentração de gases que ela utilizou? 50 CO2, 50 nitrogênio. Quem está faltando ali? Oxigênio. Precisa de oxigênio no caso do camarão?
Não precisa, ok? E qual é o gás que tem efeito bacteriostático ou bactericida ali? Qual dos dois? CO2, o dióxido de carbono. Perfeito, ok? Deixou 240 horas, olha a diferença. Antes a gente sempre estava falando tempo de estocagem em dia. Aqui a gente já fala em horas. Tá? Ela teve que fazer 3 vezes no mesmo dia análise, por isso que foram só menos tratamentos para conseguir. E ela viu diferentes grupos bacterianos e alterações físico-químicas também, ok? Aí olha que interessante, só a atmosfera modificada, tá, gente? Ela viu mesófilos e psicotrófilos. Nos mesófilos, vocês estão conseguindo ver aqui a fase de latência? Tranquilo. Olha o que aconteceu, o T1 é o controle. Olha o que aconteceu no T1. Ó, aumentou, então, a gente teve uma menor fase de adaptação, de latência. Todo mundo está conseguindo enxergar isso aqui ali ou não? Ok? T2, olha o aumento da fase de latência. Muito maior, tá? Aumentou. Agora, olha na fase logaritmo, teve diferença? Estão praticamente paralelos, não sei se vocês estão vendo. E ainda, no caso da atmosfera modificada, ainda está com o ângulo alfa, que é esse ângulo aqui que a gente fala, ó, ainda maior, ou seja, a fase logaritmo ainda foi intensificada, ok? Então, teve um efeito da atmosfera modificada? Teve, aumentou. Em que momento que aumentou a validade comercial desse produto? Na fase de latência, ok? Então a atuação foi na fase de latência. Teve redução da carga bacteriana? Inicial? Não. Por que não tem? Porque a atmosfera modificada não promove efeito imediato, e sim ao longo do tempo, ok? Diferente da irradiação da UVC, que é assim que você aplica. Agora os psicotrófilos, olha o que aconteceu. Você não teve aqui, teve ainda uma diferença, mas não tão grande quanto aqui. Por quê? Alguém já ouviu falar da teoria de barreiras? Já? Na teoria de barreiras, o que se fala? Justamente que a soma dos métodos de conservação, exatamente, são várias barreirinhas, né? Aí o micro-organismo vai saltando. É justamente isso. Na verdade, a gente está focando aqui sempre na atmosfera modificada. Mas quem está junto com a atmosfera aqui, modificada no sistema de barreiras? Hã? A temperatura, exatamente. Então, qual foi a temperatura aplicada? De zero mais ou menos 1 grau Celsius. Por quê? Como é que o camarão é comercializado? Normalmente. No gelo, ok? Então, houve uma combinação e por isso um grupo bacteriano teve um efeito barreira muito superior ao outro, ok? Porque aqui, na verdade, foram efeitos somados da atmosfera modificada mais a conservação pelo frio, tá? Bom. No próximo, a gente também, no Ready to Eat, né? Aí já colocando mesmo, a gente viu, avaliou diferentes concentrações. A Mariana Bacelar, ela fez mestrado lá na UF, agora está fazendo doutorado na UFRJ, né? Aqui na Ciência de Alimentos. E a gente testou diferentes concentrações de CO2. Aqui era aquele ponto que eu tinha falado. Até onde é bactericida, até onde é bacteriostático, ou seja, diferentes concentrações de CO2 para ver a atuação real. Desse gás nessa matriz. E o Ready to Eat é porque tá, né, assim, tem que desenvolver esse mercado, né, a gente ainda está começando, então a gente pensou em trabalhar com o Ready to Eat. Ela trabalhava na Rica também, então tinha essa facilidade, esse interesse também por parte da indústria, né? Então praticamente o que a gente observa é um aumento aqui, as concentrações do tratamento vai aumentando, né, com relação ao CO2, e a gente vai vendo que vai justamente diminuindo, tá vendo? Aumentando a fase de lag, influenciando na fase logarítmica e, inclusive, na estacionária. Então, a gente tem efeito bacteriostático e bactericida dependendo da concentração. E onde a gente observa isso nitidamente? Aqui na fase de latência, como é que vai aumentando a fase de latência, dependendo da concentração. No doubling time também, que é a fase logarítmica. E, finalmente, na fase estacionária, nas concentrações finais. E olha a validade comercial. A gente saltou de 9, que é o controle em aerobiose, para 28 dias na estocagem, né? Então, a atmosfera modificada conseguiu, nesse caso aí, quase triplicar, ou mais do que triplicar, eu diria, né, a validade comercial do produto. Ok? Então, é um resultado super interessante. Aqui, seguindo, né, a linha dela, ela trabalhou com o efeito nas aminas biogênicas, como eu comentei para vocês. E, principalmente, o que observou foi que também teve um efeito na produção das aminas biogênicas, né? A gente teve uma, em T1 e T7, uma redução com relação às aminas biogênicas. Tem algumas aminas, e aí vocês vão lembrar, qual é a principal amina biogênica que vocês ouviram falar até hoje em alimentos? Geralmente a gente sempre fala de uma, que é a principal, é a estrela.
Então vamos lá, peixe, ok? Aminas biogênicas que causa efeito alérgico. Histamina, ok? Histamina é uma amina biogênica proveniente da histidina. Quando alguns micro-organismos deteriorantes presentes nessa matriz têm aparato metabólico de produzir enzima histidina descarboxilase, sai a carboxila e fica a amina biogênica histamina, ok? No entanto, o que a gente tem observado é que a histamina sozinha não é importante. A gente também tem outras aminas importantes, como a putrescina e cadaverina, que não são importantes com risco à saúde, mas são extremamente interessantes com relação a indicadores de qualidade do produto, ok? Vamos lá. Aí, a Bruna, agora ela está como pós-doc lá no laboratório, ela fez mestrado, doutorado lá, ela falou assim, então vamos combinar agora esses métodos de conservação. Né? Então, o que nós fizemos nesse trabalho aqui da Food Control foi combinar a atmosfera modificada com o UVC, intruta. Okay? E aí nós fizemos, novamente, né, usamos aqui a ferramenta estatística que vocês já estão habituados, mas que foi muito interessante, que na microbiologia praticamente não se aplica. Né? A gente aplica mais a parte de modelagem, né, matemática. E nós observamos, o primeiro e o grande aspecto interessante foi que quando combinado o VC com vácuo e MAP, a gente começou a ter fase de latência que não era observada em outros tratamentos, como aerobiose, vácuo e MAP sozinho. Okay? Então, os métodos combinados eles passam a ser interessantes justamente pela teoria de barreiras, justamente por causa disso. Porque você tem atuação em momentos diferentes, né, e de formas diferentes no micro-organismo. Os micro-organismos são muito inteligentes, então eles vão se adaptando a algumas situações. Isso vai ficar bastante nítido. Eu acho que é nesse próximo aqui. Não, não é ainda nesse não. Depois vocês vão ver num outro que é bem interessante. Bom, aqui é um outro método de conservação que eu comentei para vocês, que é a irradiação gama. Okay? Esse trabalho a gente faz em colaboração, é a doutoranda Rami, e a gente faz em colaboração com o Dr. Hélio Vital, lá do CETEX, do Exército, que fica ali próximo da Embrapa. Né? Eles têm um irradiador lá de alimentos. E olha quantos kilograys a gente aplicou. 48 kilograys em carne de frango. Qual era a proposta aqui? A proposta do Exército é o seguinte, eles têm a ração, que eles chamam, né? Que na verdade é para seres humanos, mas é a ração que eles chamam. E eles gostariam, assim, na guerra, conseguir levar. E geralmente é tudo em pó, muito insalubre. E a maioria deles você tem que colocar água para então fazer a ingestão. O que muitas vezes na guerra é um pouco difícil. Vamos procurar água para colocar dentro do alimento? Fica um pouco complicado. Então o que nós fizemos? A gente pensou assim, vamos trabalhar com frango, que é algo legal, no ready to eat, ou seja, abriu, comeu, e vamos só aumentar a validade comercial desse frango. Ok? Então nós fizemos três tratamentos. Né? E um deles, que era o que era mais interessante aqui para o exército, era 48 kilograys a temperatura ambiente. Frango a temperatura ambiente, já cozidinho, bonitinho, temperado, quanto tempo mais ou menos vocês acham que vai durar? Ambiente, em cima do fogão. Horas, dias. Bom, nós mantivemos por 370 dias esse produto e ele continuou perfeito para o consumo. Lógico que só o professor Sérgio Mana que tinha coragem de ingerir esse alimento, né? Mas as análises, tanto de aminas biogênicas quanto de micro-organismos, era excelente. Então a gente não teve problemas, vejam bem, de aminas biogênicas e de crescimento bacteriano. Então depois de um ano, ok? Está até de boca aberta. Depois de um ano, a temperatura ambiente de 25 graus, a gente continua tendo produto bom para o consumo. Depois a gente vai ter perguntas aqui. E a gente botou também congelada 25 e também sem irradiar, que foi o tratamento a menos 25. Ok? Vamos lá. Aí, esse aqui vai ser rápido, bastante interessante, que foi a doutora Maria Lúcia. Ela falou assim, ótimo essas coisas de métodos de conservação ultramoderno, mas será que as boas práticas de fabricação podem ser substituídas pelos métodos de conservação? É dizer, eu vou aplicar um método de conservação, então não preciso ter preocupação nenhuma com as boas práticas de fabricação. A gente observa que isso não pode ser
substituído. Né? E esse trabalho aqui dela demonstra justamente isso. Ela pega duas realidades completamente diferentes e observa o efeito das boas práticas de fabricação na conservação desses produtos, aplicando métodos de conservação em irradiação gama e atmosfera modificada. É dizer, a conclusão desse trabalho, né, para a gente avançar um pouco mais rápido, é, não se pode, pelo fato de se aplicar o método de conservação, todos esses que eu falei, a gente deixar de mão as boas práticas de fabricação. Por quê? Esses métodos não são corretivos, eles são preventivos. Okay? Então, a gente vai preservar o produto em qual condição que ele chegou à aplicação do método de conservação. Mas não, não deixamos aqui a ideia de como a gente tem redução, né, de contagem, de que a gente pode pegar um alimento completamente salubre, botar um método de conservação que vai diminuir a carga bacteriana. Até vai, mas os metabólitos ali presentes vão se manter. Ok? Bom, e o último e o único, de alta pressão hidrostática, a gente está começando a trabalhar com essa parte de alta pressão hidrostática, a doutora Ana Canto, né, que trabalhou durante o doutorado, agora está também fazendo pós-doc, ela trabalhou com alta pressão hidrostática em carne de jacaré, tá? Então, caimã é jacaré. E, além da qualidade bacteriana, que foi o que foi observado aqui, nós observamos a alteração no perfil de ácidos graxos. Por quê? Dependendo do método de conservação, a gente vai ter alterações tanto nos ácidos graxos, no perfil de ácidos graxos, como também nas proteínas. Tá? Na proteína, geralmente, a gente vê a desnaturação através das aminas biogênicas, que é um método indireto, mas é proveniente de aminoácidos livres. Então, se você desnatura a proteína, aumenta o sítio de ligação, aminoácidos livres, a gente tem produção de aminas biogênicas. Okay? Então, aqui, o que a gente observou é que, dependendo do método, realmente, a gente tem uma redução de mesófilos, no caso aqui, bastante grande, e também de bactérias acidulácticas. E essa diferença se mantém até o final, ou seja, 7 log e 4 log. Aqui são 200, 300 e 400 megapascal, que são as doses que a gente aplicou de alta pressão. Ok? Bom, esse é o laboratório lá onde eu trabalho. Está super aberto a quem quiser visitar, conhecer. Eu acho que daqui só a Marina que conhece e a professora Mariana. Né? E os demais, quem quiser conhecer, a gente está lá na UF, estamos abertos. Esse, na verdade, é a galera que faz acontecer, os pós-docs, doutorando, mestrando, graduandos e funcionários do laboratório. Né? Essas são as parcerias que a gente tem bastante parceria internacional, do pessoal da Europa, Estados Unidos e também do Brasil. E bom, obrigado. Gostaria de primeiramente pedir desculpa aí pelo atraso também na chegada e agradecer muito por comentar um pouquinho do que a gente faz lá no laboratório, do que a gente tem tentado fazer nessa linha de métodos de conservação. É óbvio e eu acho que fica claro aqui o quanto que a gente ainda tem que avançar em termos de conhecimento. Né? Tem vários patógenos, agora a gente fez umas análises lá com Salmonella e E. coli para ver como esses métodos combinados, sem estar combinado, como é que, né, e atuar, porque a gente está tentando caminhar um pouco mais no safety do que na validade comercial, mas assim, e também nas alterações nutricionais, como a gente viu ali dos ácidos graxos e proteína, é uma questão para quem é nutricionista extremamente importante. Geralmente, quando eu levo isso para um nutricionista, a primeira coisa que eles perguntam, excelente microbiologicamente, mas como é que está aí? E isso é algo que a gente ainda tem que avançar também em termos de conhecimento. Okay? Então, muito obrigado, a gente está lá disponível e, bom, essa galera que trabalha lá, que faz acontecer e gera essas informações científicas. Muito obrigado. Estou aberta a críticas, sugestões. Né? Então, obrigada, Carlos, pela palestra. Né? Você tem, enfim, muitos dados, né? Muitas informações. Alguém gostaria de fazer alguma pergunta, fazer algum comentário? Boa tarde, parabéns pela apresentação. Eu fiquei interessada nesse ready to eat, né? Ready to eat. É só para carnes, assim? Ele é só para carnes? E por que que... É
É o pronto para o consumo, em português, Ready to Eat. Uhum. E não é só para carne, né? A gente trabalha realmente com carne, porque é aquilo que eu tento, assim, a gente cada vez, né, na ciência, a gente tenta se restringir para entender e conhecer pelo menos de alguma coisa, né? Porque a gente vai vendo que a quantidade de informação é muito grande, mas existe também para vegetais e, bom, para legumes, né? Até os minimamente processados, eu acho que é o mais utilizado esse termo, né? Quando é de origem vegetal, não é, o professor Amani? Isso. Se for cru, sim, é verdade. Aí se for pronto para o consumo, eu não sei como é que é. Ah, tá. É. Lá a gente geralmente faz em produto carne, o pronto para o consumo é quando a gente faz uma cocção, né? E a gente coloca algum ingrediente, alguns de conservação, mas a maioria, em teoria, deveria ser para o sabor do produto, para quando a gente consumir direto. Né? Mas a gente sabe que acaba colocando alguns ingredientes também no Ready to Eat para tentar manter um pouco a conservação, que não é o ideal. O Ready to Eat, o ideal é que você só tenha realmente, né, ingredientes para melhorar o sabor do produto, né, e a cocção. E aí, por isso, esses métodos de conservação para a gente não utilizar nenhum ingrediente químico, que é a nossa grande luta lá dentro do laboratório, ou seja, nossa vertente de ideia é justamente isso. Hoje em dia, inclusive, a gente não trabalha mais com irradiação gama, né, justamente por causa disso, questão ideológica mesmo, de utilizar outros métodos de conservação que a gente não traga aí para a sociedade futura um problema maior aí social. Então a gente parou, tinha dados bem interessantes, mas a gente parou de trabalhar, por exemplo, com essa tecnologia. Né? Então essa é a grande vertente. A gente também tem uma linha agora, né, com antioxidantes naturais, tentando substituir lá o BHT, o eritobato, tudo que é utilizado em produtos cárneos, também nessa tentativa. Né? A gente tem vários, né, a professora Mariana e várias outras pessoas aí tentando ajudar a gente, porque é algo que a gente não domina. Né? A gente está mais próximo da parte de produto de origem animal. Né? O que a gente tenta... Também ainda não domina, não. A gente tem que estudar muito para conseguir aprender. E você mencionou que isso é muito comum na Europa, né? Muito. Porque, e aqui não, não tanto. Não. Por que que você acha essa diferença? É falta de investimento? O que que seria? Assim? É, minha opinião é que é momento mesmo, né? Momento histórico, podemos dizer assim. Né? Eu acho que a gente não só na parte da indústria, em desenvolvimento da indústria, mas como a gente vê na ciência também, a gente está um pouco ainda, existe um delay, né, em termos históricos com a Europa. Né? Eu fiquei 5 anos na Europa, fiz doutorado lá, tive 1 ano nos Estados Unidos na Universidade da Califórnia, agora recentemente fazendo pós-doc. Então, assim, o que eu observo é justamente aqui o momento histórico. Ou seja, eu acho que vai alcançar. Né? Eu até costumo dizer que isso acontece também nos diferentes setores, né, de alimentos. Né? Se você pegar, eu trabalho com produtos de origem animal, a gente trabalha principalmente com leite, carne e pescado. Se você pegar essas três indústrias, esses três setores são completamente diferentes em qualquer parte do mundo, inclusive no Brasil. Se você pegar a indústria, qual das três indústrias é que tem maior diversidade de produto? A láctea, sem nenhuma dúvida, dentre esses dois. E depois, pescado? Não, é a indústria carne. E depois o pescado, porque cada uma tem o seu momento de desenvolvimento e de diversidade de produtos. Então, acredito que é muito por aí. Né? Você vê que na Europa já está bastante mais avançado em diversidade de produto, Ready to Eat, não só isso, pré-biótico, probiótico, a gente também trabalha um pouco lá com a parte de pré-biótico, probiótico, alimentos funcionais. Então, é completamente diferente. O investimento da indústria também é completamente diferente. Né? A competitividade também força muito isso. Né? A gente trabalha com alguns métodos oficiais e eu costumo dizer muito isso. Assim, métodos oficiais, na minha opinião, hoje em dia, na indústria de alimentos, ela existe para as indústrias pequenas. Porque, por exemplo, eu fiz lá fora com apoio da Danone, né, meu doutorado. Você vê a Danone e a Nestlé, elas têm centro de pesquisa para desenvolvimento de produtos diferenciados, porque a preocupação dela já não são esses métodos oficiais para ver se está dentro ou fora do padrão. O que elas querem fazer é algo diferenciado e melhor do que se é exigido por legislação. É dizer, quando você vai no mercado, você compra um produto da Nestlé e da Danone ou compra um produto que você não conhece, de uma marca que você não conhece? Provavelmente, se você tiver poder aquisitivo, você vai comprar um produto da Danone e da Nestlé. Por quê? Pela garantia de qualidade. Essa passa a ser preocupação. Sadi e Perdigão, a mesma coisa. Okay? Então, acho que essa é uma nova tendência e as indústrias que se mantiverem no mercado vão ser justamente nessa nova tendência, que já acontece na Europa, nos Estados Unidos e no Brasil está começando a acontecer. Tem algumas indústrias que já começam a ficar mais preocupadas. Friboi, quem ouvia falar de marca de carne antigamente?
Não existia. Hoje em dia já tem Friboi, JBS. Porque eles começam a observar que a pessoa, o consumidor, ele retorna e compra com valor agregado porque o produto é diferenciado. Okay? Então essa eu acho que vai ser uma tendência, né? Lógico, como eu estou te falando, eu acho que é um momento histórico, a gente está caminhando, os consumidores vão ficando mais exigentes, com poder aquisitivo para um produto diferenciado, né? A preocupação com qualidade de vida, então isso atrela a alimentos funcionais, então se investe mais em alimentos funcionais, acho que é um conjunto de fatores, né? A gente tentar apontar um é minimizar muito o setor. Nando? Mais alguém? É, você falou na questão, falou que esses métodos são preventivos e não corretivos. E no caso do peixe, para o controle da produção da histamina, como que existe um planejamento para você realmente ter certeza que quando você adquire o pescado, ele não já vai ter passado por um processo de deterioração a ponto de ter uma alta concentração de histamina? Como que é feito isso? Excelente. Uhum. Obrigado pela pergunta também anterior, acho que você já agradeceu, obrigado por essa também. Super interessante sua pergunta. Eu costumo dizer assim, a primeira, o ponto para não ter produção de histamina é o método mais simples que a gente tem de conservação de um produto, que é dentro da teoria de barreiras, que é a temperatura. Né? Então, acho assim, a primeira coisa é mantê-lo, né, em gelo, mantendo uma baixa temperatura. Então, você já não tem produção de histamina, pelo simples fato dos micro-organismos produtores da enzima, que utiliza a histidina e produz a histamina, não terem capacidade de sintetizar essa enzima. Tá? Então esse é o primeiro ponto. O que acontece muito foi o que você relatou. Você não vai estar lá no barco e vai conseguir manter esse gelo, vai saber se esse gelo está atuando nesse tempo todo. Então chega o produto muitas vezes para a indústria, e a indústria tem um controle de qualidade. A gente inclusive trabalha com algumas indústrias lá no laboratório, né, com prestação de serviço, né, na qualidade desses produtos, ali, principalmente indo para São Gonçalo, não tem ali na região dos lagos, como passa São Gonçalo, tem um cheiro bastante agradável ali. Então, aquelas indústrias ali todas fazem análise com a gente, né? Rubi e tudo. Então, tem um controle de qualidade para você verificar se o teor de histamina está elevado. Se não, em teoria, a indústria já tem que tirar e não, né, utilizar esses produtos. Bom, posteriormente, tem que ter a garantia na indústria de conservação até o processamento desse pescado para que não tenha aumento na concentração, ou seja, você pega uma certa concentração, vai aumentar, praticamente certo de aumentar, mas que não aumente muito. Então é o controle de qualidade geralmente que faz essa garantia. Okay? No final, tem também o controle dos mercados. Então o supermercado também manda algumas amostras e faz a garantia de que as concentrações de histamina no produto que eles estão recebendo está abaixo. Ponto super importante é: se for enlatado em conserva, você tem um tratamento térmico bastante elevado. No entanto, esses compostos, eles são termoestáveis. Então, não é garantia de você ter um alimento em conserva como a sardinha, que é bastante produzido em conserva, e tem uma grande quantidade de histidina entre seus aminoácidos, no perfil aminoácido, de você ter uma concentração baixa de histamina. Então, é importante, inclusive, em produtos de conserva, okay? O controle dentro do supermercado. Então, geralmente, são essas três etapas que eu diria assim, que eu me lembro agora, que são as etapas onde se controla ou se avalia mais o produto. Né? Isso a gente está falando de controle de qualidade. Existe, por outro lado, que são os órgãos reguladores, que aí, no caso da indústria, é o Ministério da Agricultura, que solicita análise de histamina, mas é um oficial, e se tiver alto já não é corretivo, aí é multa, é punitivo, tá, a ação. E no caso do supermercado, é o Ministério da Saúde, através da Anvisa, né, que é a Agência de Vigilância Sanitária, que também faz esse tipo de análise, e caso tenha concentrações elevadas, também é punitivo, é multa. Okay? Então, assim, só para dividir órgãos reguladores e controle de qualidade. Geralmente, eles atuam de forma na tentativa, né, o controle de qualidade pelo nome da empresa, né, e até para não tomar multa. E os órgãos reguladores pensando aí no consumidor. Então, geralmente é esse. Existe uma ideia, né, em alguns grupos científicos, de tentar fazer embalagens inteligentes, onde você coloca algumas substâncias que reagem com a histamina e aí mudaria de cor. Mas isso ainda está a nível científico, ainda não, pelo que eu saiba, né, ainda não chegou à indústria, não. Mas seria também uma forma da gente avaliar, né? Então você pegaria a embalagem mudando de cor e aí já saberia que as concentrações estão elevadas. Mas existe grupos de pesquisa que estão com essa
tentando desenvolver com esse enfoque, né? Mas não é do Brasil, é de fora. Obrigado. Mais alguém? Então, agradecer a Carlos mais uma vez a presença. Obrigado.